Concurso Público Nacional Unificado, ou Concurso Nacional Unificado. Com certeza você ficou sabendo dessa nova forma de seleção, desse grande concurso, né? Tá sendo aí chamado como o Enem dos concursos públicos, que foi lançado recentemente pelo governo federal, né? Então, é um único concurso, como o próprio nome tá dizendo, né? Um concurso unificado e que disponibiliza vagas para vários locais, né? Várias instituições, então vários ministérios, vários órgãos do governo. Você não vai precisar fazer concursos específicos para cada uma dessas áreas. Só com a sua nota desse grande concurso unificado, você vai poder ingressar, né, escolher de acordo com a sua nota, de acordo com a sua classificação, de acordo com o seu nível de escolaridade, né, a sua área de atuação também, qual o local que você vai desejar aí ingressar no serviço público. Então é uma novidade bem interessante e vários jovens começaram a me perguntar: Tiago, os concursos militares estão inseridos nesse contexto? E mais, existe a possibilidade dos concursos militares também se tornarem unificados no futuro? Vou falar sobre isso nesse vídeo aqui, então já destrói o like e se inscreve no canal, porque você sabe que aqui no canal do Elite Mil tem muito conteúdo besurado para você que quer se tornar um militar de carreira das Forças Armadas. Aliás, você pode se preparar com o Elite Mil, com o nosso Carreiras Militares. Eu vou deixar o link aqui na descrição para você conhecer o nosso preparatório, tá bom? Então, sem mais delongas, vamos falar sobre concurso unificado militar. E respondendo já a primeira pergunta, né, se os concursos militares das Forças Armadas estão inseridos aí nesse contexto, né, do concurso nacional unificado, a resposta é não. Se você for lá no site lá do governo, né, e verificar as informações sobre esse concurso, você vai ver que tem várias áreas de especialidade, né, tem a parte de engenharia, tem várias especialidades, né, vários níveis ali de escolaridade que são exigidos. E tem também vários órgãos públicos, como eu falei, onde você pode, dependendo da sua nota, né, escolher lá onde você vai concorrer. Agora, não existem concursos militares nem policiais nesse concurso unificado. Então, concursos militares, como os das Forças Armadas, né, PSEC, CEA, concursos policiais também, como concurso para PM, Polícia Civil, Polícia Federal, Polícia Rodoviária, não estão inseridos nesse concurso nacional unificado do ano de 2024, tá bom? Então, essa é a primeira coisa que você já tem que entender. Agora, segundo a pergunta, Tiago, existe a possibilidade disso, né, desse novo sistema ser aplicado nos concursos militares? Eu diria que sim, existe essa possibilidade e eu, aliás, já tinha pensado nisso há um tempo atrás, né, e sou favorável a isso, tá? Então, eu não sei qual que é a sua opinião, deixa aqui abaixo a sua opinião, porém, na minha visão, seria muito interessante sim, porque se a gente tivesse um concurso nacional militar unificado, né, falando de concursos militares das Forças Armadas aqui, tá bom? Vamos excluir aqui polícias militares. Estamos falando somente de concurso militar das Forças Armadas. Cara, se a gente tivesse um único concurso, como se fosse um Enem, né, para concursos militares, eu acho que, em primeiro lugar, iria diminuir consideravelmente as dúvidas que existem, né, e que fazem muitas vezes jovens não aproveitarem a oportunidade. Porque o cara fica confuso, né? ESA, SPSEC, EA, aí um tem um requisito, o outro tem outro requisito, um o TAF é de um jeito, o outro a inspeção de saúde é de um jeito, o outro é de outro. Então, cara, são tantas informações diferentes nesses concursos militares e que, infelizmente, né, por mais que a gente divulgue, né, por mais que hoje seja muito mais fácil você acessar essas informações, ainda tem muito jovem que perde a oportunidade por não encontrar ou por não saber a informação adequada. O cara, às vezes, só vai saber dos concursos militares quando ele não tem mais idade para fazer o concurso, ou então ele só vai saber depois que as inscrições fecharam. Então, eu acho que sim, concursos militares unificados, né? A gente tem um único grande concursão, né? E aí, de acordo com a sua nota, guerreiro, você vai escolher: ah, a minha nota permite que eu vá para SPSEC, para ESA, para a Escola Naval, e aí você escolhe. Inclusive, ficaria muito mais fácil para você, candidato, estudar, porque você não teria vários editais com provas, com exames intelectuais diferentes. Você teria um único edital para você estudar, né, com assuntos de nível médio, e aí você iria estudar, dar o seu máximo ali para tirar a maior nota possível, para ter o maior número de concursos, né, de escolas de formação abertas para você. O que é que você acha dessa ideia? Você acha que isso seria interessante? Pensa um pouco sobre isso, tá? Reflete um pouco, coloca aqui nos comentários, vamos discutir isso um pouco. Quem sabe, né, alguém do governo aí, sei lá, algum general, alguém vê os comentários aqui, surge uma ideia para desenvolver algo melhor. Na minha visão, como eu falei, seria algo interessante sim. Agora, para esse concurso, repito, esse concurso nacional unificado do ano de 2024, não tem nada relacionado a concursos militares nem concursos policiais, tá bom? Fica aqui o local para a gente discutir, para a gente, de repente, debater com respeito, sempre, claro, né, respeite a opinião dos outros.
outro. Se você não concordar, coloca lá, eu não concordo por isso, isso e isso, né? Eu acho que é isso. Então, com respeito, né? A gente sempre pode criar um debate bem legal aqui pra gente discutir ideias. Beleza? O que é que você achou desse vídeo? O que é que você acha dessa ideia? Deixa aqui nos comentários e eu te vejo no próximo vídeo. Nosso próximo vídeo. Um grande abraço. Tchau, tchau. Fica com Deus. Fé na missão.